Então, amores, eu comecei essa maquiagem usando meu primer favorito, que é essa paleta de contorno da Playboy. Ela é bem sequinha e fixa bastante a sombra. Agora eu vou fazer a correção das minhas sobrancelhas. Eu estou usando um produtinho novo que eu estou amando, que é esse lápis da Ruby Rose. Ele é maravilhoso, gente. Ele é muito sequinho. Ele é assim, é pigmentado na medida certa, então não corre o risco de você deixar aquela sobrancelha estilo canetão, sabe? Então você pode carregar a mão no lápis, que mesmo assim ele não vai ficar feio, tá? Então gostei muito, tá super recomendado. É um dos produtos que eu vou testar com vocês aí hoje. Ele é perfeito, sério. Agora eu vou testar outro produtinho, que é essa paleta de corretivos da Max Love. Eu vou aplicar abaixo das minhas sobrancelhas pra poder deixá-las bem certinhas, bem lindas pra essa maquiagem. Eu usei o tom mais claro que tinha nessa paleta, eu já achei ela um pouquinho oleosa, mas pra poder fazer a correção das sobrancelhas deu super certo, ficou bem bacana. Agora abaixo das sobrancelhas eu vou iluminar com um pó bronzeador da Ruby Rose. É um pó que eu uso pra iluminar mesmo, iluminar o rosto abaixo das sobrancelhas. Eu acho que fica bem natural. Agora a gente vai começar a trabalhar esse olho. Eu comecei usando uma paletinha nova minha da China, que também é maravilhosa, super pigmentada. Eu comecei com um tom bem clarinho, mais próximo da pálpebra, pra poder começar a iniciar a transição. Agora eu vou vir com esse tom assim, bem avermelhado, um tom mais escuro, e vou aplicar também aí no côncavo, tá? Pra poder deixar esse côncavo bem bonito. Agora eu volto, gente, com o meu primer, né, que é a paletinha de contorno da Playboy, e aplico aí na pálpebra móvel pra poder ajudar a fixar o preto. Vou usar o pretinho da mesma paleta, que é bem pigmentado, e vou começar aplicando ele, gente, depositando na minha pálpebra. Isso vai fazer com que a sombra fique bem pigmentada e também vai fazer com que não suje muito meu rosto. Eu aplico somente mesmo na minha pálpebra móvel, onde acaba o meu olho, tá bom? Porque o restante eu vou esfumar. Então agora eu venho com um pincelzinho mais macinho e vou esfumando a borda dessa sombra para poder subir um pouquinho com o preto, mas de forma bem suave, tá? Então eu não vou carregar mais sombra no pincel, é só mesmo esfumar o que eu já apliquei. Eu estou esfumando, gente, puxando pra fora pra que o olho fique com esse puxadinho, tá bom? Pra ficar bem bonito. E sempre vou pegando outro pincel limpo e vou esfumando tudo isso pra que o preto não suba muito também pra pálpebra. Volto agora com preto e aplico novamente na pálpebra, porque eu senti que clareou um pouco. E como eu quero que a pálpebra móvel fique bem pretinha, eu aplico mais. Agora na linha d'água, gente, abaixo dela eu vou usar esse delineador em gel da Jasmine. Eu quero que essa área fique bem pretona, então ao invés do lápis eu vou usar o delineador em gel. No cantinho lacrimal eu utilizei, gente, um delineador em caneta, porque essa área é bem delicada e eu consigo ter mais precisão também. Então agora eu vou aplicar o preto em cima da onde eu apliquei o delineador em gel para poder ajudar a selar esse delineador para ele não escorrer. E para poder ficar bem esfumado, eu volto nesse tom aí avermelhado e vou aplicar um pouquinho abaixo de onde eu apliquei o preto para poder também fazer uma transição do preto para minha pele. Agora eu vou aplicar aquele mesmo pó bronzeador da Ruby Rose que eu apliquei abaixo das sobrancelhas. Vou aplicar também no cantinho lacrimal. Eu gosto sempre de iluminar essa área. Fica bem bonito também. Agora vamos aplicar o cílio postiço. Eu usei um cílio postiço novo também, que é dessa marca aí, Hello Mini. Ele é muito bom, muito bonito. Ele destaca bastante na maquiagem. How can I tell you what I want?
pra ajudar a unir os cílios, eu vou usar a minha máscara, que é a Max 4D da Bella Femme. Ela é ótima porque ela deixa o cílio muito separadinho. Tô gostando muito pra separar os cílios. Ela separa bastante, principalmente cílio postiço, né? Que sempre dá uma empolatadinha. Vou utilizar também o Curvex nessa maquiagem, tá? Pra deixar o cílio bem curvadinho. Eu senti que eles ficaram um pouco retos. Então eu vou usar o Curvex. É um pouco difícil usar a Curvex porque o cílio é bem comprido, mas deu certo no final. Vou testar com vocês também hoje esse primer da Ruby Rose. Gente, estou amando esse primer. Ele é bem sequinho, deixa a pele bem lisinha, sem oleosidade. Então gostei bastante. Ele segura bem a base no rosto. Então tá super aprovado também. Agora, gente, na região das olheiras, nas manchas do meu rosto, eu vou aplicar esse corretivo coral da paleta da Max Love. É o corretivo coral, em geral, ajuda a eliminar essas manchas escuras, então é bem legal também usar ele. A base que eu vou usar é uma antiguinha minha, que é a base da Ruby Rose, na cor L19. Dessa vez eu apliquei com pincel, por dica de uma inscrita aqui do canal. Ela me disse que com a esponjinha o acabamento não estava ficando tão bom, e eu realmente percebi isso depois que eu voltei a usar o pincel. Com o pincel eu senti que o acabamento ficou bem mais pesado e a correção foi melhor, já que a minha pele está bem manchada, então eu preciso de uma cobertura muito boa para que a pele fique perfeita no final. Então eu gostei bastante. E como vocês sabem também, essa base tem muita cobertura, então ela é excelente para quem tá com aquela pele bem judiada, bem manchada, assim como a minha. Como corretivo, eu vou usar esse da Bruna Tavares, tá? Vou usar nas regiões onde eu quero iluminar, que é abaixo dos olhos, queixo, o topo do nariz e também no centro da testa. Eu já fiz resenha dos produtos da Bruna Tavares, então se você quiser saber tudo o que eu achei deles, eu vou deixar o vídeo aqui no card pra vocês, tá bom? Vou testar também agora, gente, esse pó, que é o pó banana da Bae Nye, aquele pó usado pelas Kardashian. Eu gostei nessa maquiagem, gostei muito dele, só que quando eu recebi eu me surpreendi com a cor. A cor é bem próxima mesmo da fruta banana, da parte interna da banana. Eu achei que ele fosse mais amarelado, mas vocês vão perceber que no final o resultado ficou bem bacana na minha pele. Como contorno, também testei um produto novo, que é essa paleta de correção para sobrancelhas da Playboy. Foi o melhor contorno que eu já usei na vida, gente, sério. Ficou maravilhoso, a cor ficou assim perfeita para minha pele e o resultado dessa maquiagem ficou bem bacana. Aí nessa parte do vídeo a gente vai ficar mal esfumado, mas no final eu com o meu espelho eu consegui corrigir tudinho, tá bom? You better listen up,
There's not a thing that I can give from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you what I want to do? I never needed you to give me things. I never needed gifts. Vou usar nessa maquiagem esse blush maravilhoso da Max Love, que é um blush meio vinho, né? Que é bem pigmentado, maravilhoso na pele negra. Como iluminador nessa maquiagem, eu testei o pó bronzeador da Belly Angel, que é um tom bem douradão, que fica maravilhoso na pele negra. Eu amei o resultado dele, gente, sério. Fica maravilhoso em fotos e ficou perfeito no meu tom de pele. Então nos lábios eu usei dois produtinhos, que foi esse batom líquido da Quem Disse Berenice, que é o nude Castanhelle, que é um nude rosado maravilhoso. E por cima eu apliquei um gloss pra deixar essa maquiagem assim bem mais maravilhosa, que é esse gloss da Mia Make. Está se usando muito agora a boca mais molhadinha e eu achei que o resultado ficou bem bacana. Agora vocês ficam aí com o resultado. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Se gostar, me deixa saber aqui nos comentários. Deixa um gostei também nesse vídeo. Se inscreva aqui no canal e me siga também lá no Instagram. É isso. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!